essa rodada de lutas. Uma mudança de última hora. Será uma dádiva? Não, eu não acredito que tenha feito algo bom para que eu possa ter recebido alguma ajuda dos Dinobots. De uma forma ou de outra, eu sempre tratei mal as minhas criações. Até que parecia justo eu terminar minha vida por causa de uma delas. Mas do fundo dos meus circuitos... Obrigado, Dinobots. Eu não suportaria essa luta. Não há prejuízo para as apostas. Não se entregue ao sacrifício, Projeto 1! Não se entregue! Saiba que valeria a pena lutar comigo e me derrotar! Está Patreon Tocal! E do outro lado... Mestre, talvez eu não seja páreo para a pátria ou local. Não vou desapontar. Pode. O que acham, Rajante? Será uma luta breve. Não conheço essa sua fama. As apostas parece que me favorecem. Pensei que já havia vencido outros torneios. Entendo. Em outras linhas de luta, meu nome é conhecido. Não conheço seu potencial. Outro maquinista o criou para o deleite do Supremo Portas. Ele deve se orgulhar da criatura que criou. Sim, meu mestre Magnum Tutor se orgulha de mim. Magnum Tutor não é um maquinista, pelo que eu sei. Ele não passa de um cavaleiro ganancioso. O quê? Se é assim que pretende conduzir essa luta, apresente meus 2.500 quilotons! Pelos meus cálculos, você só possui a metade da minha energia. O quê? Não creio que vencerás. Insolente! Marajard, você me fez tomar gosto pela luta. Veremos. O que aconteceu com você? Melhorou de repente? Parece que você possuía muita energia de reserva. Não, mestre. Isso será fatal para mim. Pelos Dinobots, eu venci um forte oponente. E o grande vencedor... Como conseguiu sobreviver àquele golpe traiçoeiro, Shudestrade? Muito interessante. Muito interessante. Por que me olha assim? Sou um maquinista, Shudestrade. E qualquer modelo me fascina. Se você é um príncipe, deve haver algo especial em sua construção.
não o mundo perfeito. Você procura o mundo perfeito para as máquinas robôs. É a força do hábito, o príncipe Jules Verne. Pare, eu ordeno! Como que? Eu já cheguei a um resultado positivo. Aquele ataque covarde pelas costas fundiu vários de seus circuitos de contenção de energia. Ao mesmo tempo que a energia do ataque o feria, ela também era armazenada. Você agora é uma bomba ambulante, príncipe. Você não se sente revigorado mesmo após o ataque? Bem, eu creio que a sua energia foi duplicada. Talvez 10 mil quilotons estejam acumulados dentro de você agora. Sua virtude já é conhecida pela arena, príncipe Jules Verne. Mas eu quero essa energia. Passe-a pra mim! Eu exijo que passe a energia pra mim! Ou lançarei o meu ataque mais poderoso! Vou arrancar toda essa energia à força! Se for preciso, sugarei até a sua energia vital! Os regentes ficam mais tempo no poder que os maquinistas, meu caro príncipe. Meus modelos eram eficientes, mas eram de produção cara para os Supremo Bots. Sim, Julius Drive. Passei anos de glória como um maquinista respeitado. Quase todos os Supremo Bots de alguma forma me agradeciam por meus modelos eficazes. Com o tempo, eu fui ultrapassado por outros maquinistas que faziam modelos melhores e econômicos. Ninguém, porém, sabia que eu criei um modelo perfeito, que muito se assemelha ao meu próprio modelo. O problema é que ele nunca saiu do papel. Essa perfeição requer um alto nível de energia. Nunca pude construir um regenerador que suportasse tanto. Como me tornei um inútil para o Supremo Bots, fui jogado na arena para ser destruído por uma criação minha. Um capricho do Supremo Bots. Agora o destino traz a solução diante dos meus olhos. Porque nunca pensei nisso antes. Droga, eu fui ferido. É assim que Julius Drive começou a acumular energia. Talvez eu possa acumular da mesma maneira no meu braço. Funciona. Entendi o procedimento. Ataque, Julius Drive! Ataque! Assim a energia. O que foi, Julius Drive? Sentiu a derrota se aproximando? Que descontrole! Oh, não! Pelo Steel Boss! É verdade!
Minha estrutura não é capaz de conter tanta energia num mesmo ponto. Eu me esqueci. Eu não tenho as características do meu modelo perfeito. Eu vou explodir! Foi um excelente luto. Eu concordo.